Todos morrer com Hugo Vandervinga e Tiago Ribeiro. Uma inevitabilidade. Uma inevitabilidade. Começarmos mais uma semana é uma inevitabilidade. Quer dizer, pode não ser, depende daquilo que vocês façam. Ao domingo, if you know what I mean. Como é que estamos? What are you in? Estou. Começamos também, inauguramos um novo junho. Parabéns a toda a gente. Pois é, mês novo. Conseguiu chegar a junho. Felicidades pelo dia da criança, que já passou no último sábado. Estou tão contente com isso. Junho já começa a ser aquele calor de 50 graus que eu adoro, claro, destes claro. Países pobres do Sul. Sim. Sim. No outro dia, semana passada, o registro em Nova Delhi dessa temperatura recorde, 49.9. Sim, já há muitas zonas que são, se calcula, já são consideradas inabitadas. Bom, tão triste. Mas hoje vamos viajar até um sítio um bocadinho mais fresco, por favor. Mavlast, quem as pessoas mais cultas vá. Não querias dizer, que é mas. Quintessencial significa a minha pátria e é quintessencial. É uma quinta essencial. É, uma quinta. Uma vaca, sim. Não é assim nada. E mesmo durante aquele dia da semana é uma quinta essencial. Exatamente. Porque senão não consegues chegar à sexta-feira para finalmente irem beber o resto do fim de semana. É a quinta essencial música tcheca. Tu gostas de ser tcheca? Sim, sim. É tchequia, como se chama. Porque, vamos, se esta música é a música quintessencial tcheca, o nosso morto é o morto quintessencial tcheco. Mas ele não é de cá. Ele é de lá. Tchequia. Sim, sim. Ele nunca preferiu a frase: estou a apanhar uma tcheca. Uma tcheca? Nunca! Nunca apanho uma tcheca. Vamos lá ver. Neste dia estávamos em 1924. E há tantas anos. Os homens ainda usavam chapéu. Fogo. Os homens ainda usavam chapéu. A Europa estava incrível. Depois da Primeira Guerra. E a meio da Segunda. Estava a caminhar já. Sim, caminhar, sim. Pá! Podes te concentrar, por favor. Né? Desculpe, professor. E morria em Klosterneuburg, na Áustria, aos 40 anos apenas. Então, um novo suicídio. Falamos do escritor tcheco Franz Kafka, naturalmente. Nunca te tinha acontecido. Nunca tinha acontecido isto. Oh, meu Deus. E é uma das minhas pessoas favoritas no mundo inteiro. E até diria que em vários planetas ao mesmo tempo. Franz, ou František, nasceu em 1883 em Praga. Muito bem. Que então fazia parte do Império Austro-Húngaro. Ele nasceu numa família judia bastante próspera. Uma mão lava a outra. Não? Claro. Ou seja, por um lado ter nascido, Deus nesta altura não era brilhante pois, ser pois. E por outro lado eram bastante prósperos. Do mal, o menos, pensaram eles, com certeza. Agora, o pai tinha um negócio de venda de roupa. Eram pessoas bastante abastadas, comerciantes abastados. O avô materno, do lado da mãe, até vendia roupa melhorzinha. Era assim um tipo mais bem mais rico que a família do pai. E a mãe do Kafka, claro, os pais são fundamentais na educação das duas crianças. Eles vão ser figuras muito importantes, quer o pai, quer a mãe, na vida dele, um para melhor, outro para pior. E a mãe, como não era muito vulgar nesta altura, era uma mulher vinha de uma classe relativamente superior à do marido, e sobretudo mais intelectualizada, era uma mulher até mais intelectualizada do que este pai. Agora, claro, nesta manta de retalhos que era o Império Austro-Húngaro, eles eram checos, nasceu em Praga, vivia ali, mas os pais fizeram questão, o Franz e os cinco irmãozinhos que ele teve, que fossem falantes de alemão como primeira língua. Tudo que o Kafka escreve, com exceção de algumas cartas, ele escrevia em alemão, era a sua primeira língua. O que porque é que os pais escolheram fazer isto? Era a maneira de subir na vida, era a língua do império, era a língua que te abria as portas. Claro. Tu não podias ir para Viena arranjar um trabalho como funcionário público ou advogado ou médico sem falar alemão. Não podias vir lá cá a falar checo ou húngaro. O húngaro ainda pior. Sim, olhavam e diziam: o que é que este bicho está aqui? Epá, eu ia dizer esta frase, amigo. A mesmíssima frase. O Império Austro-Húngaro, assim rematado, não estamos muito longe da verdade. Bom, agora, claro, e então lá seguiram eles a falar alemão. Temos que começar pela infância do Kafka, e também começamos sempre pela infância de toda a gente, e vamos centrar-nos agora na figura do seu pai, com que ele tinha uma relação muito, muito difícil, to say the least. Este homem era um homem tirânico, não é? Com um caráter altamente exigente em relação aos filhos, muito autoritário, uma personalidade muito narcisista, com tudo aquilo
que ela encerra, uhum. que, tem, que, é um, que são fenómenos, curiosamente, que a psicologia só vai estudar depois. Estas coisas todas aparecem 20, 30 anos depois das teorias do Freud e tudo mais. Mas estas personalidades narcísicas, e se calhar muitos dos ouvintes reconhecerão ter crescido com o pai, acontece, não é? Claro, claro. É uma coisa até bastante prevalente. Uhum. Esta personalidade narcísica faz o quê? Faz com que a autoridade seja muito que seja muito volátil, ou por exemplo, são adultos que mandam as crianças fazer coisas que eles próprios não fazem, dizendo, por exemplo, imagina, não se põe os pés em cima da mesa, mas o pai está com os pés em cima da mesa. Uhum. Isto é muito característico destas personalidades narcísicas e é um grande trauma crescer com estas pessoas. Era um homem bastante abusivo, enfim, isto vai deixar marcas enormes no nosso Kafka, que teve uma infância tristíssima por causa do pai, e depois que leva isso para o resto da vida, que não foi muito, que não foi muito longa, ele viveu 40 anos apenas. Agora, nem toda a gente tem a chance na vida de responder aos pais, de dizer aos pais tudo aquilo que pensam. E o nosso Kafka teve, numa longa carta que lhe escreveu, que depois se transformou num livro chamado Carta ao Pai. Depende das edições, mas entre 40 e 100 páginas é um texto, é um livro, onde ele escreve. É muito, muito, muito angustiante o que ele escreve ali, mas aconselho a toda a gente, claro. Tipo um grande retrovisor. Sim. Onde ele escreve, é uma coisa muito dura, mas ele. Sim. É uma carta verdadeiramente ao pai, a dizer, é por isto. Aquilo começa como, ou tem assim uma parte que diz assim: o pai sempre me perguntou porque é que eu tenho medo de si, então vou-lhe explicar. Uau. E não lhe vou conseguir explicar tudo por causa do próprio medo que tenho de si, mesmo estando a escrever agora em adulto. Uau. É muito fascinante. Tudo isto, uns anos ainda, antes das teorias do Freud acerca da importância dos primeiros anos da infância no resto da vida. E de facto, o resto da vida do Kafka foram sempre marcados para esta tristeza, para esta angústia, que depois vai estar completamente plasmada na sua obra. Vida e obra. Foi vida e obra. Este pai conseguiu. O que é que lhe deu? Não, o que é que lhe deu? Destruir causa. Vida e obra. Agora, apesar de tudo, o nosso Kafka acabou por viver em casa dos pais até aos 30 anos, por várias inadaptações sociais. Isso já é uma parte do século XXI. Já é um bocadinho. E depois, porque era bastante chegado, quer à mãe, quer também aos irmãos. Sim, e teve momentos felizes, sobretudo com as irmãs. Os irmãos rapazinhos, eles eram 5, não é? Ele tinha 5 irmãos. Os dois rapazinhos morreram crianças ainda, mas estas três irmãs dele eram assim todos bastante, bastante próximos e amigos. Ele era um contador de histórias nato, percebe? Há o contador de histórias Pacto de Varsóvia, que sim, já não existe. Agora há o contador de histórias nato. Sim. Que era OTAN. Sim. OTAN. Contador de histórias OTAN. NATO, North Atlantic Treaty Organization. Muito bem. O que é que ele fazia? Aproveitava todas as ocasiões, as festas de anos, o Natal. Fazia um teatrinho. O Natal não, porque eles eram judeus. Estava a ver se estava a ter. Claro, sim. Natal em Marrocos, adoro. Agora, o que é que ele fazia? Escrevia pecinhas de teatro que depois levava à cena as irmãs sala de casa. Era muito incrível. Então fazia e as irmãs, eram três irmãs, faziam as três irmãs. Sim. Ai, senão não foi ele que escreveu. Bom, depois, já mais crescidinho, ele vai arranjar, vai estudar direito, ele fez um belíssimo curso de direito e vai arranjar emprego numa companhia de seguros. Isso talvez seja já quem conhece a vida do Kafka, até assim, filmes sobre essa parte. O que ele fazia? Dava parecer jurídico sobre pessoas que reclamavam o seguro, não é? Ele fazia aquilo tudo, é o que ele vai fazer durante uma grande parte da sua vida. E começa com um ritmo muito louco. Ele começa a trabalhar às 8h30 da manhã, depois saía para o almoço às 2h30, entra às 3h30 outra vez e sai às 6. Vai dormir uma breve sesta, janta e começa depois a escrever, muitas vezes até às 6 da manhã, para depois estar outra vez no escritório às 8h30. Isto é um ritmo absolutamente alucinante, mas escrever era de facto a coisa que era a sua natureza mais do que o seu interesse. Até que ele acaba por se despedir a uma altura para poder se dedicar completamente à escrita. E escrevia compulsivamente. Um dos seus contos mais famosos, mas o Veredicto, foi escrito numa só noite. Pá, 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 pá. Em Portugal, quem quiser, destas, não podia recomendar mais tudo que o Kafka escreveu. Geralmente este conto é publicado com outro na Colónia Penal, que não é preciso dizer de que é que trata, falta da pena de morte, desse tipo de castigos corporais, etc., e da mecanização da morte também. Vamos falar um pouco da sua escrita, que é um dos exemplos mais perfeitos da exploração da natureza e da psicologia humana, claro,
sempre com tons muito angustiantes, não é? Mas de um gigante realismo. O Virginia Woolf chamava a arte humana. Ele fala do quê? Desta solidão, de tentativa individual e solitária de encontrarmos um lugar no mundo, num mundo toda à nossa volta, absolutamente indiferente ao sofrimento humano. É esta guideline da obra do Kafka. E todos nós. Pesadíssima, não é? Muito, muito sombrio, tudo. Sim. Muito sombrio, tudo muito solitário. Esta... Mas no fundo é a natureza verdadeiramente humana. No, há uma frase clássica que é: na essência de todas as coisas estamos indivisivelmente sós. Nós sabemos, a experiência humana passa por aí, por mais acompanhados que estejamos. E o Kafka explora muito essa ideia. Claro, esta é uma ideia que nos vem à cabeça logo, essa imagem do homem solitário, esmagado por um sistema cheio de burocracia cega e absurda, não é? E até existe um adjetivo com o seu nome, que não é. Há escritores que têm os adjetivos, mas sim, geralmente apenas para se referirem à própria obra, não é? Uma coisa erosiana é a obra dessa literatura, camoniana é a obra do Camões. E nós temos este adjetivo kafkiano, que usamos até no sentido corrente, basta irmos às finanças e tentar preencher uma coisa no site da Segurança Social. E as coisas até mais mundanas da vida, às vezes, sei lá, entrar na RTP, por exemplo, kafkiano. Isto é completamente kafkiano. Bom, agora, claro, onde é que temos estas ideias, estas histórias? O processo, o castelo, esses dois romances dele. O processo é esmagador. É um tipo que nem sequer percebe o que é que está a ser acusado. É mesmo incrível. O castelo também é muito fascinante. Ele tenta entrar num castelo e ter toda aquela burocracia à volta. Mas não é tudo. Nós sabemos que o seu realismo era misturado com o fantástico, o surreal, o simbólico, claro. E essa é que talvez seja a verdadeira originalidade do Kafka. É misturar um realismo sério, não é? Aquele realismo todo, dos papéis e de preencher aquilo tudo, depois com um mundo absolutamente fantástico e surreal. Claro, vem-nos logo à cabeça o livro, talvez o mais famoso dele, A Metamorfose, a história de Gregor Samsa, que acorda um dia transformado numa barata. É engraçado. Já te aconteceu uma coisa. Isto? Não, barata nunca. É engraçado que grande parte da mecânica. Porquê que parámos de falar? Que estás aí a descrever de como ele faz esse impulso, essas noitadas longas, de alguma forma se traduz para nós próprios, enquanto leitores. Sim, é verdade. A nossa mecânica de leitura não paras, não é a mesma parar, coisa, é não consegues parar. Tal e qual, é incrível tal e qual isto. Mesmo. É muito interessante essa observação. Agora, a influência que ele vai deixar no mundo literário é imensa. Chamaram-lhe o Dante do século XX. E o Gabriel García Márquez, outro expoente do hiperrealismo mágico, do realismo mágico, vai contar que foi lendo um livro do Kafka que percebeu que havia outra maneira possível de escrever e há aqui tantos contactos de outros escritores que usam este realismo mágico, sei lá, até o Murakami, a influência do Kafka, claro, é um dos maiores escritores mesmo do século XX. Agora, ele nunca casou, mas teve quase, por três vezes, com duas mulheres diferentes. Ele teve duas vezes noivos de Felice Bauer, só que o casamento foi pensava sempre... que era um homem aí pelo meio. Não. Três vezes, duas mulheres, homem. O que é que falta agora? Ele teve foi duas vezes com a mesma mulher. Erro. Por cancelar. Não, era ele que cancelava. Não se sabe bem, mas talvez por causa desses problemas de autoestima, claro. Ele tinha complexo, ele achava, e deixou escrito, né, que achava-se nojento, tinha medo que as pessoas o achassem repugnante, talvez tudo já um bocadinho daquelas histórias da infância. Eu, por exemplo, só o vejo de retratos e acho que fazia. Talvez bêbado, fazia. Sim. Uma noite de Praga. Exatamente, aquelas noites de Praga do vodka, e acordas e lá está o Kafka. Até arriscas naquela tua agenda das pessoas famosas. Tu tens. Sim. Riscas, e não era uma barata, não. Era o Kafka. Barata tonta. Isso. Vamos lá ver. Agora, apesar de eles não terem casado, ele escreveu pilhas, centenas de cartas a essa Felice, vou dizer à italiana, que depois foram quase todas publicadas. E é a partir delas que nós conhecemos muito da sua personalidade. Outras pistas vêm dos relatos do seu melhor amigo, Max Brod, que eles tinham sucedido na faculdade, logo no primeiro ano de Direito, e ele fala-nos o quê? De um homem incapaz de mentir, uma das suas características. Era incapaz de mentir, dizia sempre a verdade. Às vezes até se zangava o Max com ele, porque era daquele... Chegava à coisa da inconveniência, não é? Mas era uma das suas características. E depois, também cheio de sentido de humor, era muito, muito divertido, o que não passa na sua obra, mas dizia o Max Brod, ele era muito divertido em maneira de falar. Claro que talvez isso servisse para esconder a sua inegável infelicidade. Parece
calculamos à distância, que ele tenha sofrido durante toda a vida aquilo que nós hoje chamamos de depressão clínica, grave. Depois, em 1912, ainda antes dos 30, ele fica doente com tuberculose, o que vai deixando cada vez mais frágil, mais frágil, mais frágil. E vão ser as irmãs, em especial a mais nova, que vai tomar conta dele lá em casa dos pais. Ele ainda vai morar um tempo para Berlim para continuar a concentrar-se apenas na escrita, para não ter a família à volta, mas depois ainda viveu ali uma breve história de amor também, mas vai voltar para Praga. Ele vai ficar cada vez mais doente, com grandes dores de cabeça, insónias e essas coisas assim. Vai ser internado num sanatório e é precisamente lá onde ele acaba por morrer. O resto, o destino do resto da família Kafka foi igual ao de tantas outras famílias judias, claro. As três irmãs morreram todas em campos de concentração durante a Segunda Guerra. Agora, se os nazis perseguiram a família, o comunismo, que seguiu na Checoslováquia depois da Segunda Guerra, vai perseguir os seus livros, que foram proibidos na Chequia até 1989. Só que isso já foi muito depois, muito antes disso. O nosso escritor já tinha morrido, praticamente desconhecido, fora do seu pequeno círculo de amigos, que o admirava imenso. Ele pediu ao tal amigo Max que queimasse todos os seus papéis, tudo o que ele tinha escrito e não tinha publicado. O amigo, felizmente para nós, não cumpriu essa promessa que tinha feito, e foi assim que sobreviveram os seus romances maiores, como América, O Processo, O Castelo, e A Metamorfose dos Mais Conhecidos é o único que ele tinha publicado em vida. Imagina tinha desaparecido. A decisão de uma única pessoa. Sim. Estamos a falar de grandes obras da literatura ocidental, tudo, não é? Marcos, tal e qual. Um amigo podia ter destruído tudo. E mais, este Max Brod leva estes manuscritos quando foge de Praga, dos nazis em 39. Claro. Ele era judeu também. Claro. Foge, e tanto isto andou de lado para lado. Agora, este livro, como o Tiago estava a dizer muito bem, são pilares da literatura mundial. São retratos muito tristes da condição humana, da nossa passagem tantas vezes solitária, não é? Para este mundo mecânico e indiferente, e são, claro, também o retrato do seu autor e da sua própria breve passagem. O Franz Kafka morreu faz hoje 100 anos.